The content we've curated for today's event showcases how PS5 has inspired developers to create new experiences that are transformative in how they look, sound, and feel. Enough from me. We're going to have the games do our talking. We're going to have the games do our talking. We're going to have the games do our talking. Boas Playtas, sejam bem-vindos a mais um vlog. Hoje quero-vos falar ainda sobre o rescaldo da apresentação dos jogos e da apresentação da PlayStation 5 na última quinta-feira. Ainda estamos a meio de gerir o novo design da console e obviamente o catálogo de jogos que foram apresentados. Ainda há muito para falar sobre os jogos e eu quero voltar aos jogos em breve, mas algo que me deixou aqui um bocadinho curioso para explorar e encarem este blog como uma espécie de um exercício de nos colocar a pensar, tal como eu me meteu a colocar a pensar a mim, que isto é surreal, ou melhor, é um surreal. Vamos ver. Na apresentação houve intervenção de vários membros de estúdios, obviamente os patrões da Sony e da PlayStation e outros responsáveis de estúdios de jogos que foram apresentados na noite, e começou um murmurinho a dizer, mesmo nos comentários durante a apresentação, se as pessoas que estão que apareceram no vídeo, se eram mesmo as pessoas terem sido gravadas ou se aquilo era um render, um CGI feito com o Unreal 5, por exemplo. E obviamente que durante a apresentação eu estava a trabalhar e estava a tirar notas e estava até a fazer cobertura em direto para o Zaptec, como vocês sabem. E obviamente que nos momentos em que eles aparecem a falar, é que ainda estamos a tomar notas dos jogos, não estou propriamente com atenção ao contacto. E para mim passou tranquilo. O que é certo é que os comentários levantou-me aqui a pulgar atrás da orelha para ir ver outra vez se realmente eram CGI ou não. Epá, e realmente, alguns sim, alguns não. Não digo que todos tivessem sido gravados, e atenção, a Sony já veio dizer que não, são todos reais e foram todos gravados a partir de casa, mas o pessoal da comunidade não está a papar a cena. E há aqui um grande troll que a própria Sony poderá estar a passar, sobretudo com a ligação que tem neste momento com a Epic Games. Lembrem-se que o Unreal 5 foi revelado a correr na PlayStation 5, aquela demo técnica foi, portanto, há aqui uma margem de manobra muito grande para a Epic faturar à conta, obviamente, do hype todo em torno da PlayStation 5. E faria todo o sentido que, se lembram-se daquele blog que eu gravei em que a Epic tinha como objetivo de perseguir, digamos assim, o fotorrealismo, a querer misturar o cinema. Lembram-se que o Mandalorian, por exemplo, os cenários já foram feitos com o motor até o Unreal 4, os cenários de fundo, mas estamos a entrar numa nova era, uma nova geração em que os atores digitais são um propósito. Os estúdios estão à procura de sequências animadas cada vez mais fotorrealísticas, e este Unreal 5 promete isso mesmo. E este showcase seria obviamente um palco espetacular, até porque estamos em isolamento, muitas das pessoas, aliás, a Sony diz que cada um gravou a partir da sua casa, o que faz todo o sentido. As pessoas estão em teletrabalho, ainda não estão a ir para os estúdios, e faz todo o sentido que, por um lado, a coisa pudesse estar mais... Como é que é de explicar? Está tudo muito perfeito. É assim aqui a palavra correta. Todas as intervenções foram perfeitas, como se estivessem num estúdio. O background preto, todos eles muito perfeitinho. Aquilo de ambiente caseiro. Reparem, eu estou na minha casa, num estúdio caseiro. Agora podia-me obviamente recortar e meter um fundo preto, não é isso que está em causa, mas dá a sensação que a iluminação é assim um bocado estranha, forçada, está demasiado bem iluminado para ser feito em casa. E eu já tenho assistido a muitos webinars, tenho assistido a muitas apresentações online em que nós próprios até já damos, obviamente, o aspecto caseiro, já damos como adquirido, porque faz todo o sentido. As pessoas não estão num estúdio, não estão no seu ambiente normal de gravação, portanto faria sentido que nesta apresentação as intervenções fossem com biblioteca atrás, móveis com livros, móveis com jogos, móveis com cenas, como eu tenho atrás, mas a Sony optou por recortar toda a gente e meter. Não sei se foi esse recorte que tornou estranha as imagens, que há ali muita pós-produção, a iluminação é errática em alguns momentos, algumas intervenções parecem realmente, não há dúvida, que parecem mesmo as pessoas, mas há outras. A intervenção, por exemplo, logo a primeira do Katsunori Yamauchi a apresentar o Gran Turismo, não sei se é por ele ser asiático, parece muito artificial,
os movimentos, a forma como ele olha, mas não só o Adam Hurst, também aparece, é muito estranho. Já o Gene Ryan antes, não, parece-me natural, mas atenção, a partir do momento em que a mensagem do Gene Ryan, que é o CEO da Sony Interactive, a Sony Interactive Entertainment, a partir da intervenção dele aparece uma mensagem no ecrã a dizer: a partir de agora, tudo o gameplay que experienciarem foi renderizado na PlayStation 5. Eu não sei se não há aqui algo mais que o gameplay, se as próprias intervenções não são então o motor Unreal 5. Eu quero que vocês façam esse exercício, vão ver outra vez. Eu estive aqui à procura, o Kotaku faz um bom artigo sobre isso e foi esse que me inspirou obviamente a fazer isto, lembrando que já não é a primeira vez que se criam ou se tentam criar atores virtuais, e a Sony tem esse background a fazer bastante isso, sobretudo por exemplo com a Quantic Dream, a fazer sempre apresentações de atores reais a fazer intervenções, digamos assim, CGIs, parecem mesmo virtual castings. E eu não sei se não vamos, vocês vejam por exemplo a intervenção do Shinji Mikami, mais uma vez, não quero estar a discriminar ninguém, obviamente, mas aquele traço asiático parece muito artificial. E então, leva-me aqui a crer que há aqui um tratamento especial ou radical, e todos levaram com os mesmos filtros e levaram com a mesma iluminação de pós-produção, e ficou muito estranho. Portanto, o recorte no background, os homens até podiam ter gravado na cozinha, obviamente, e depois na pós-produção ficou estranho aquela colagem com aquele fundo, e se calhar é esse o efeito. Ou então é mesmo CGI, e se for CGI é delicioso de demonstrar que é possível fazer algo. E atenção, estamos a viver uma era em que a inteligência artificial, as deepfakes, não sei se vocês já ouviram falar na internet, e temos visto cada vez mais vídeos como o do Obama, por exemplo, em discursos que não foi ele que fez, foi exatamente a inteligência artificial a imitá-lo. E estamos a viver esta era das fake news. Não sei se a Sony não quer meter água na fervura nesta questão, e ter-nos trollado a todos. E atenção, eles afirmam que foi tudo filmado por eles. Acredito que sim, seja filmado, mas depois de ter sido reproduzido em CGI a partir do motor Unreal 5. Não me admirava que isso fosse. Era giro que no fim, obviamente, aquela mistura das mugshots deles todos a aparecerem no fim, umas parecem mais reais, outras não. Eu estou baralhado. E é isso que eu não quero estar aqui a afirmar e dizer, nem sequer me passaria pela cabeça, porque, como eu vos disse, a minha apresentação foi olhar, escrever, olhar, não estar com atenção ao detalhe. Mas aquele pessoal que esteve mesmo focado, muita gente, e tem levantado essa dúvida nas comunidades, e é esse desafio que eu vos quero lançar, obviamente, é esse debate. Não sei se é da iluminação, mas há ali pessoal que soa bastante artificial, agora que eu olhei com atenção. Portanto, há algo ali de plástico. Seja como for, verdade ou mentira, e até pode ser mentira, isto é excelente marketing. A gente está aqui a falar sobre o assunto, quem está a rir é Epic, obviamente. O Tim Sweeney está a rir, tipo aí, publicidade gratuita ou Unreal 5, coisas perfeitas que se pode fazer. E fotorrealismo. É um marketing brutal, portanto, seja o que for. Mas é isso. Digam nos comentários o que é que vocês acharam. Eu não tenho nenhuma teoria. Eu quero acreditar que é Unreal 5. Era muito mais divertido se aquela malta toda, ou pelo menos alguns deles, fossem realmente feitos em CGI. E a Sony agora, passado uns dias, dissesse: não, amigos, vocês realmente foram trollados. Estão a ver as capacidades técnicas da PlayStation 5 e, sobretudo, vá lá, o Unreal 5. Portanto, real ou Unreal, digam vocês nos comentários. Não se esqueçam de deixar um likezinho para apoiar este blog. Não é blog, é mais um desafio, digamos assim, uma curiosidade, do que outra coisa. Vão ver o vídeo, vou deixar o link na descrição para vocês voltarem a ver as intervenções. Epá, e não há dúvida que bons momentos desta indústria de videojogos que eu tanto adoro, bons momentos para estarmos aqui a discutir sobre os jogos, sobre o que vem no futuro. As duas novas consolas, a PlayStation 5 e a Xbox Series X, vão-nos trazer coisas fantásticas. Tenho andado aqui a rever outra vez os trailers, agora com mais calma, quero ver se faço mais qualquer coisa com eles, algumas opiniões, algumas coisas que podemos esperar. E vendo agora os trailers com atenção, sejam exclusivos, não sejam exclusivos, sejam multiplataformas, eu pessoalmente, who cares? Eu quero é ver os jogos, ter os jogos aqui nas minhas mãos para os jogar, e eu acho que tu também é o que tu queres, independentemente da plataforma. E é boa altura para celebrarmos, esquecermos um bocadinho este ambiente, farto deste isolamento do Covid. Tenho muitas saudades de eventos, de jogos, e é isso. Digam nos comentários o que vocês acharam sobre esta, não é polémica, isto não é polémica nenhuma, mas é uma curiosidade muito deliciosa. Digam se é verdade ou fake, o que é que vocês acham, o que é que vos pareceu mais plástico e robótico, e quem é que não, é mesmo real.
ok? Obrigado por assistirem e vemos no próximo vídeo. Grande abraço. I think there's a lot to look forward to for the community. I think fans are going to be really pleased. As a game designer and storyteller, this is incredibly exciting. We're talking a whole new generation of ideas and experiences that we can create for the player. No matter where they are, no matter who they are. New experiences like we've never had before. More iconic, interesting characters. More atmospheric, immersive worlds for players to explore. We want to wow players. Expect the unexpected. And I, for one, can't wait. You can't wait. We can't wait to share them with you. It's so exciting. Incredibly exciting. It's really about for the players and for the players.